Galera, tudo certo? Eu sou a Tayla do canal DNHP Gamer e no vídeo de hoje vamos jogar aqui a nossa demozinha de Resident Evil Chainsaw Demo. Não sei o que vai acontecer, não tem tempo limite, eu tô ansiosa e vamos lá. Eu não joguei o Resident Evil 4, o original até tenho ele, mas como eu soube que ia lançar o remake, eu esperei pra jogar o remake. Então tudo que eu tô vendo aqui agora é novo. E eu tenho certeza que vai ser. É capaz até de eu hypar mais do que eu já tô e jogar o 30 de setembro de 98. Nem sabia que era dublado. É um dia que eu nunca vou esquecer. Foi quando o policial em mim morreu. E naquela noite Raccoon City foi obliterada, graças às armas biológicas da Umbrella. Eu consegui fugir, mas muitos outros não tiveram sorte. Fui convidado depois para um programa ultra secreto do governo. Não que eu tenha tido escolha. O treinamento, as missões árduas quase me mataram. Mas pelo menos me distraíram do resto. Se desse para esquecer aquela noite, a dor, por um segundo que fosse, dessa vez pode ser diferente. Olha o gráfico. Tem que ser. Olha isso, velho. Meu Deus. Faz 6 anos desde que Leon sobreviveu ao incidente de Raccoon City, uma catástrofe biológica sem precedentes causada pela Umbrella. Depois de treinar um notável agente especial, recebe a missão de localizar a filha desaparecida do presidente. A busca o levou a uma vila isolada na Europa, onde, segundo informações, a moça foi vista pela última vez. Ah tá. Nem mesmo os traumas anteriores de Leon o prepararam para o pesadelo, para a insanidade que encontraria ali. Caraca. Eita! O gráfico tá meio borrado? Às vezes eu achei que o curso me apaga de vídeo. Eu tenho arma? Não. Ah, eita! Tá. Eu acho que é minha configuração. Porque tá muito ruim, eu dou uma mexida. Ou faz tempo que eu não jogo Resident Evil, hein? Nossa! Será que ele foi muito longe? É dubladinho, velho. Olha. Lindo. Pera, deixa eu dar um pause aqui pra ver o negócio no gráfico. Só um segundo. Tá, eu acho que melhorou agora. Vamos continuar. Agachar. Mano, agora ficou bonito, hein? Ah, molecote. Tava com o bagulho, tá meio equilibrado. Desliguei. Deixei seu anti-aliasing, ficou tinino. Tô dando umas dropadinhas, leve. Mas é o meu tempo. E eu demoro um pouco pra configurar gráficos. Ainda sou uma aprendiz. Alguém em casa? Bom, talvez. Ah, mas tá muito perigoso ali, não vou não. Dá pra abrir aqui? Boa tarde. Entrando. Ah, mano. Quem faz os bagulho desse, velho? O quê? O julgamento está próximo. Ah, que legal. Que divertido. Tá. Tá, aparentemente não tem ninguém ali. Vamos lá então. Incomoda que eu ainda não tenho uma arma. Eu queria uma arma. Me senti um pouco mais segura. Não quero abrir essa porta ainda não. Calma aí. Tem nada pra cá. Vamos abrir essa aqui então. Ah, eu fui pro lugar certo? Será? Fui pro lugar certo. Droga. Nossa. Eita! Foi mal chegar entrando assim. O
Quem és tu, cara? Busco a um polícia. Vino aqui? Mano, eu tava muito bonito. Olha isso. Meu Deus do céu, esse gráfico, mano. Esse cara não tá bem não, pô. Olha o olho dele. Mano. Morremos. Mano, olhei a porradeiro demais. Isso não é nada bom. Ah, a porta ia dar fechada, então. Tá tudo de boa. Nossa, que fedor. Ai, que almoço gostoso, né? Opa. Gente, vamos parar de estripar animais? Pode ser? Aqui onde eu tava? É aqui eu preciso da chave. Mano. Nossa, velho. Olha isso, mano. Para, velho. Que coisa linda. Mano, eu tô hypada demais, velho. Mano, acho que eu vou morrer qualquer segundo, velho. Esse cara tá vivo. Não, tá não, mas se ele tiver, acho que tem um problema. Na escuta! Qual é a situação? Mano, eu conheço a voz dele, mas eu não lembro de quem, mano. Nossa, que ódio. Tá acontecendo? Eu conheço esse cara, mas eu não tô lembrando. Fuja do chalé do caçador. Ah, por que o jogo me ensinou a atirar, mano? A regra é clara, se o jogo te ensina é porque você vai precisar usar. O que foi isso? Ah, mano. Tem um cara aqui em cima, mano. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus, eu. Desculpa, perdão, gente. Muito tempo sem jogar Resident Evil. Me desculpem. Isso Pretendo só melhorar. piora. Você tem a faquinha? Tenho. Tá, pretendo melhorar, perdoe-me. Vamos lá. Putz, porque eu tô com pouca bala, mano. Nossa. Legal. Não tem uma missãozinha aqui, não? Ah, já perdi a erva da maconha. Consegui sair. Eu só não fui tretar porque eu tô com. Não, não consegui sair não. Tô sem bala. Eu mosquei muito ele matar o cara. Tô ruim de mira nisso. Ninho, aqui é o Condorum. Rangan aqui, qual a situação? A filha do presidente, a bebê Águia. Ela deve estar no vilarejo. As informações estavam certas. Ótimo. Tem que localizar um lago próximo. Ela pode estar lá. Entendido. Eu vou ver o que eu descubro. Não demora. Algo aconteceu com o povo daqui. A minha escolta. A sua escolta virou um zumbi. Tem que ir. A gente se fala. Nossa, mas tá lascado, mano.
Eu só tenho 3 balas. Ah tá, então tá bom. Esse zumbi é inteligente? Esse zumbi pareceu inteligente. Nossa, eu tô lascada. Sem munição. Sem nada, velho. Eu tô com pouca vida? Não, tem bastante. A cara. Falar que eu confio é mentira. Mas passamos. Munição? Ah, tá. Ah, legal. Munição, obrigada. É só aqueles que dá pra bater? Ah, é só um específico. Vai ter zumbi aqui, né? Todo mundo sabe disso, até eu. Olha, máquina pra salvar o jogo. Vamos pegar aqui pólvora. Criar munição. Por que eu não posso salvar o jogo? Jogo, por que eu não posso salvar o jogo? Tem um zumbi aqui? Não. Não é jogo, então por que eu não posso salvar agora então? Mano, tá cheio de gente aqui, velho. Nada agradável. Nada agradável. Lutear. Lute, lute, lute. Mano, o jogo tá me dando muita bala, né? Vocês sabem disso. Quando um jogo dá muita bala, significa que você vai precisar usar. Tem uma caixa. Ah, dinheiro. Legal. Aí está! Quem? Onde eu estou, cara? Caralho, mano. Que isso, cara? Tá, já melhorou um pouco. Não foi ainda perfeito. A faca tem durabilidade. Agora que eu vi. Ai! Nossa! Tem trap, velho. Tem que tomar cuidado aqui onde eu entro. Eu tô ganhando bastante dinheiro. Eu não sei como é que eu uso. Ah, peguei outra arma. Peguei granada. Nossa. Se o jogo me deu a granada, possivelmente é porque eu vou ter que usar. Eu tô com medo de pisar em trap, velho. Eu tenho que usar a granada pra explodir isso aqui? Ah tá, não. Nem era, tipo, a grana de conclusão. Não faz sentido. Pô, eu queria salvar o jogo, mano. Se morrer, eu vou voltar lá do início. Meu senhor Cristo. Acho que agora eu entendi. Nossa. Puta merda. Eu não tenho munição pra isso. Eu tenho que tacar a granada, né? Não, mas aqui não vai dar não. Peraí, tem que correr mais pra frente. Meu Deus, senhora.
Mas peraí, eu não quero fazer isso não. Peraí. Pô, eu não posso escalar, não posso fazer nada, mano. O jogo não me deixa jogar. Eu não tô aqui não, cara. Ô, só dá aquela visão raio-x de ver pela parede. Mano, se eu agarrar os inimigos pra cá, eu tô morta 400 vezes. Fecha a porta. Ah, não dá pra fechar a porta. Ah. Aí é complicado. Deve ser muito barulhento, Leon. Precisa de tudo isso. Mano, se eu conseguisse matar todos esses inimigos, seria mais legal? Possivelmente seria. Mas eu acho que eu morro se eu fizer isso. Pior que o jogo não tá salvo. Se eu tivesse salvo, eu teria mais de boa. Como não tá? Eu tenho ataque furtivo, será? Tenho. Eu gastei mais faca. Eu tenho que passar, será? Nem sei. Pô, amigo, péssimo lugar pra você ficar, mano. Muito péssimo, amigo. Agora lascou-se. Morri. Amigo. Meu Deus, morri muito. Morri pra caramba. Ah não, péssima hora pisar nesse bagulho, mano. Amigo, desculpa. Ah, era pra cá o objetivo. Não era não. Péssima ideia. Muito péssima ideia. Como é que eu saio daqui? Não saio daqui, né? Ah, eu saio daqui sim. Ah, morri. Já era. Foi um prazer conhecer todos vocês. Eu tô morta, velho. Eu preciso da vida. Calma. Calma, jogo. Calma. Calma que eu tô... Tô fodida. Morri. Foi um prazer conhecer a todos vocês. Meu senhor do céu, impossível. Impossível. Meu Deus, pra que tanto zumbi no lugar, velho? Aí tu me quebra. Nossa. Boa tarde, gente. Tudo bom? Não brinca com essas coisas não, cara. Meu Deus do céu, mano. Mano do céu. Como eu vou sair daqui? Amigo. Morri, né? Tu não sabe disso, né? Ah, mano. Eu não tenho como sair daqui, velho. Nossa. Não.
Eu não sei meu objetivo. É sobre isso. Ah não, já era. Morri. Boa tarde, time. É jogo. É, sério problema. Seríssimo problema. Péssimo problema. Aí fodeu, né? La campana. Quê? Hay que obedecerla. Él nos invoca. Tu tem noção de quantas vezes eu quase morri? Salva pelo gongo, literalmente. Hora de sumir daqui, né? Antes que acabe a missa. Nossa, não será um pinche assim. Nossa. Então eu poderia ter caçado as chaves, aberto uns baús. Entendi. Tem várias coisas pra fazer na demo além de viver a demo. Saquei. Uau, mano, foi muito emocionante, velho. Deu vontade de jogar os outros Resident Evil pra matar a vontade até o lançamento. Nossa, esse jogo vai prometer demais, mano. Eu não sabia que tinha que esperar o sino, que eu tinha que só ficar fugindo. Eu achei que eu tinha que matar todo mundo, mas não tinha bala pra isso. Eu tinha 10 balas no pente, o que eu ia fazer com isso? Uma mira de centavos, tava complicado. Mano, muito louco, velho. Muito louco. Gostei. Gostei pra caramba. Lançar o jogo. Estarei jogando. Farei o vídeo de primeiras impressões. Só farei série se realmente tiver uma galera que tá interessada em assistir a série. Se não, primeira impressãozinha bonitinha. Vou jogar. Não garanto que eu faça 100%. E depois eu faço a análise dele. No mais, vamos finalizando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu!